Muito obrigado. Econômicos, muito mais presidida por Vossa Excelência, e tanto mais a convite do preclaro senador Fernando Bezerra, com quem estivemos pela última vez fazendo uma homenagem a um homem pelo qual temos um carinho especial, ainda que ele não esteja mais entre nós, mas é como se estivesse, pelo exemplo que deixou e pelo sonho que ele mantém vivo através de nós, que é um sonho de retomada de um Brasil grande, de um Brasil que cresce, e me refiro ao governador Eduardo Campos. No dia que seria o do cinquentenário da sua existência, nos reunimos brasileiros e brasileiras para homenageá-lo na cidade do Recife. Tive a oportunidade de me manifestar, foi uma honra concedida pela família, e secundando as palavras do senador Bezerra. Para mim foi uma honra muito grande, senador, estar lá, e eu acho que podemos fazer, quem sabe, desse nosso debate, senador Delcídio, uma homenagem também ao querido Eduardo Campos. Isso tem uma razão de ser, porque o nosso presidente aqui mencionou o Movimento Brasil Eficiente, que há 5 anos, e com o apoio de um grupo que a gente chama aqui da economia moderna, modestamente o senador Delcídio não disse que dele fazia parte, mas faz, junto com outros grandes senadores, Ricardo Ferraço, Francisco Dornelles e todos aqueles que convido também para que participem, porque é uma ideia republicana de nós começarmos a adotar cada vez mais, na Câmara e no Senado, as medidas, as providências, as iniciativas legais que transformem o Brasil numa economia efetivamente inserida na pós-modernidade. E é disso que trata o Movimento Brasil Eficiente, daí o termo eficiência, que é um termo constitucional, está inscrito em sede constitucional, para que não diga que a gente está inventando moda, no caput do artigo 37 da nossa Constituição Federal. De forma que é um dos princípios fundamentais que, junto com a moralidade, impessoalidade e outros dois mais atributos constitucionais da boa administração pública, nós devemos sempre perseguir. O governador Eduardo Campos, ao ser o segundo governador, que sem precisar, por assim dizer, porque fazia parte, inclusive, da base, integrava a base do governo e aparentemente podia causar algum atrito, ele deu um apoio oficial e fez uma homenagem no Campo das Princesas, no Palácio do Governo, aderindo oficialmente ao Movimento Brasil Eficiente, segundo governador. E, portanto, isso dá uma dimensão de como ele tinha uma noção da necessidade e urgência de tudo sobre o qual iremos falar aqui, em matéria de orçamento público, senador, em matéria de controle da dívida pública, que o nosso economista Tiago Biscola, que já acaba de chegar, depois vai sobre isso falar especificamente. E a outra matéria que complementa os objetivos do Movimento Brasil Eficiente, que é a simplificação tributária. Disso está tratando uma comissão especial na Câmara dos Deputados, relatada pelo deputado André Moura, e cujo relatório está pronto, inclusive disponível, e nos deixou muito alegres, senador Álvaro Dias, a quem eu também cumprimento, agradeço por ter, junto com o senador Bezerra, nos trazido até aqui, já pelo enfoque da questão do endividamento público, será também igualmente tratado. A simplificação tributária, ela é absolutamente urgente. E já iniciando e ferindo o trabalho, para que a gente possa utilizar bem o tempo e fazer um trabalho realmente frutífero, eu gostaria de iniciar falando sobre aquilo que, um pouco jornalisticamente, mas com um sentido estratégico correto, adequado, chamamos de Plano Real dos Impostos e dos Gastos Públicos, num recente artigo publicado no Globo, que deu ensejo ao senador Fernando Bezerra nos aqui convocar. Nós precisamos disso tanto quanto precisávamos em 1993, 94, do controle inflacionário eficaz e que dali resultou o chamado Plano Real. Nada menos do que isso é necessário. Mas aí vem já uma boa notícia nesses tempos magros de boas notícias,
tempos sombrios. É este plano real dos impostos e dos gastos públicos que surpreenderá a opinião pública nacional, que surpreenderá mais ainda a opinião pública internacional, que hoje vê o Brasil muito mal, e que nos trará em 2016, eu faria uma aposta, ainda em 2016, a retomada do crescimento econômico, que hoje está marcada e contratada para ser uma recessão mais profunda do que 2015, essa é a situação atual. Essa inversão pode acontecer se nós tivermos a coragem de insetar esse plano real dos impostos e dos gastos públicos ainda nesta legislatura. O que é importante é o sentido de urgência. Então, portanto, iniciando a apresentação, eu gostaria de, se isso aqui funcionar, eu aponto para cá ou para cá? Para lá? É. É? Me explica como é que é. A gente vai trocar o pendrive. Ah, bom. Está certo. De qualquer maneira, antes que a parte eletrônica funcione, eu gostaria de ressaltar esse DNA da crise. O DNA da crise está no seu tratamento cirúrgico. Diferentemente de uma patologia grave e que leve com quase toda certeza ao óbito, nós estamos, por assim dizer, e sem muita ciência médica, diante de um apendicite supurado. O que se requer para que não se vá ao óbito é urgência, urgência e urgência. A patologia em si é perfeitamente curável, a gente sabe disso, mas ela requer celeridade. Não adianta nós pegarmos o nosso filho, eu sei disso porque uma filha minha teve essa situação em 24 horas estava operada. E isso é que nos salva numa situação que 72 horas depois, se não 48 horas depois, já é quase que inviável. Ou seja, é algo perfeitamente contornável pela natureza do processo, mas que pela acumulação financeira dos encargos, e disso tratará o economista Tiago Biscola, nós, se contratarmos um 2016 igual ao 2015, com mais 500 bilhões, como apontava, e disso se preocupa muito o senador Álvaro Dias, sei da sua convocatória exatamente por esse aspecto, nós estaremos acrescentando, ipso facto, R$1 trilhão ao endividamento público. Eu vou repetir porque o número é dantesco. E ele é financeiramente irresponsável. Uma empresa que fizesse isso estaria condenada ao seu fracasso empresarial imediato. Portanto, é de celeridade, de urgência, que nós tratamos nesse momento. A segunda característica do DNA da crise é que o tratamento, embora tenha que ser de atendimento e cirurgia imediatos, ele não pode ser apenas emergencial, senhores senadores. Ele precisa ter um caráter plurianual, porque o que o Brasil precisa fazer é contratar uma nova maneira de tratar o orçamento público, a tributação e a despesa de governo. Isso para não se desdobrar em um arrocho, no aprofundamento da crise recessiva, e todos nós queremos, estamos aqui contratados com a retomada do crescimento econômico, nosso grande objetivo é retomar e acelerar o crescimento econômico de todas as regiões do país. Para que isso aconteça, os esforços de contenção orçamentária têm que ser adequadamente contratados e distribuídos ao longo dos próximos, já não digo 4, senador, dos próximos 8 anos, rumo a 2022, onde, por um motivo de calendário, eu me atrelo muito a essas efemérides, nós estaremos comemorando, espero que bem, o bicentenário da nossa independência. Eu gostaria que esse bicentenário seja comemorado também com a verdadeira independência econômica do Brasil, que se traduziria pela obtenção e o atingimento de uma meta de orçamento nominalmente equilibrado. Nesse momento, em 2002, não se falará mais nesse país de superávit primário, que eu quase diria que é uma excrescência verbal, porque nos tira do foco de que estamos diante do maior déficit orçamentário brasileiro de todos os tempos.
e falamos de superávit, palavra que deveria ser escanteada, imediatamente, porque ela, do ponto de vista jornalístico, da opinião pública que fica ipso facto completamente desvirtuada, ficamos com a impressão de que os nossos esforços já são muito grandes e que já atingimos algum superávit. Não, senador. Estamos tentando obter um superávit primário, portanto, um reequilíbrio só das despesas todas, menos a grande despesa que é a financeira, que já soma um superávit inicial, um déficit inicial, da ordem de mais de 500 bilhões de reais. Portanto, o anúncio feito ainda em julho, e por isso catastrófico, do amolecimento fiscal da dupla, e falo isso carinhosamente, Joaquim Levy, Joaquim Nelson Barbosa, ao falarem em 30 bilhões de déficit primário, eles, na realidade, estavam anunciando a soma desses 30 bilhões aos outros mais de 500 bilhões de déficit nominal e o país rumando para, sim, um déficit orçamentário da ordem de mais de 8% do PIB. E um de nós, Thiago, ou eu mesmo, apresentaremos em momento próprio a queda da execução orçamentária, que ruma para, não 8%, 9% do PIB. Portanto, nós estamos diante da maior crise financeira de todos os tempos, e ela é motivada por apenas um aspecto. E nisso já está começamos a fazer o diagnóstico do problema. E as boas notícias que não param de vir. Por que boa notícia? Porque nós não temos dois, três, quatro problemas principais no Brasil. Hoje, o Brasil enfrenta um problema do qual decorre toda uma árvore de problemas sucessivos, inclusive o acúmulo dos endividamentos estaduais e o acúmulo das dívidas estaduais, o estado de agiotagem generalizada em que vivemos no nosso país, todos agiotando a todos, inclusive a União agiotando os estados e daí por diante. Essa é a verdadeira situação nacional, tudo decorrente de algo que também é muito republicano, porque percorre mais de uma administração, não é uma crítica à administração petista propriamente, é uma decorrência já do rescaldo de um plano real que ficou incompleto, na medida em que ele foi um plano real monetário, que continua sendo, mas nunca chegou a ser um plano real fiscal. Não se conseguiu dar ao Brasil a nova face fiscal que ele precisava ter ao longo da partida do real. O que aconteceu? Aí eu chamo carinhosamente efeito Everardo Maciel. A linha azul, que é da receita fiscal do governo central, todas essas a receita e a receita líquida das transferências a estados e municípios, enquanto a despesa é basicamente a despesa primária sem juros. Vocês verifiquem que até o ano passado a linha azul percorria do índice 100 para frente, do ano de 97 para frente, a uma velocidade que cobria a velocidade também crescente das despesas. E essas receitas e despesas sempre acima da velocidade média do carrinho que paga a conta, que somos nós, que é o PIB, que é a mancha cinza que tem uma velocidade média, teve nesse período completo uma velocidade média nominal da ordem de 11%, sem descontar a inflação, porque fica mais fácil para a gente comparar com o crescimento também nominal em reais da despesa pública e da receita que o cobre. Qual a crise fiscal brasileira, senador Delcídio? É exatamente a linha azul perdendo o fôlego e invadindo a área vermelha. Significa dizer, não, o modelo que hoje, aparentemente, o presidente Dilma reconhece que se esgotou, que não é um modelo de crescimento, é um modelo de expansão continuada do gasto público, com eventuais repercussões sobre o consumo nacional. Isso é diferente de fazer um país crescer com um modelo econômico próprio. Essa receita já não mais acompanha a despesa pública, abrindo o fosso entre receita e despesa. Essa é a crise que precisa, obviamente, de ter não mais um esforço de receita. E daí o contraditório da proposta de uma CPMF. É o próprio PIB, a mancha cinza, que não tem mais de onde tirar o acréscimo.
Né? E faço aqui um prognóstico. Se aprovada, a receita extra de CPMF será compensada automaticamente, sem combinação, pela sociedade brasileira, que deixará de pagar N outros impostos e contribuições, meio que neutralizando todo o esforço de arrecadação extra. Portanto, temos que ter sensibilidade de que o esforço é em cima da despesa pública, e esse é o resto da nossa conversa, a partir do qual, com a retomada do crescimento, aí sim, a arrecadação pode e deve ser retomada, principalmente se num plano novo de simplificação fiscal. A parte disto, o que acontece na crise financeira atual? É um novo elemento, um elemento que os economistas conservadores, com os quais não me alinho, dão um tratamento, senador Delcide, como se fosse algo que está, que agora está em moda, em Marte. É alguma coisa sobre a qual não se fala. É algo que é, ipso facto, aquilo que tem que ser pago sem discussão, e, inclusive, sem perguntar ao banqueiro, que no caso é o banqueiro público, por que se paga tanto? Paga-se e não se discute, que é despesa financeira. E esta é a falsa ideologia do tal superávit primário. Existe uma ideologia nessa aparente tecnologia de se fazer a conta de um superávit meramente primário. É que a gente faz um esforço para pagar a despesa financeira, que é a despesa não primária, como se ela fosse um dado do problema. Nós, aqui nesta casa, no Senado Federal, e essa é a convocatória, eu como brasileiro, coordenador de um movimento que já tem mais de 300 mil apoiadores oficiais no seu site e que tem aqui simpatizantes dentro dessa casa do Senado Federal, inclusive o senador Paulo Bauer, que aqui vem nos salvar também, nos socorrer um pouquinho nesse debate. Nós aqui temos obrigação de começar a contestar efetivamente as raízes dessa despesa pública. E isto porá perder o plano real. O plano real e a estabilidade da moeda nacional será corroído e já está contratado o extermínio do real, e digo isso sem nenhum exagero, todos esses 20 anos de construção penosa que a sociedade e o governo fizeram em termos de estabilização e credibilização de uma moeda. Foi um belo trabalho realizado pela equipe do presidente Fernando Henrique Cardoso e está posta em risco gravíssimo, tendo em vista esses 538 bilhões apontados de dívida pública, de dívida, antes fosse, de encargos, de meros encargos anuais sobre o endividamento. E que no primeiro dia de janeiro, senador Blairo Maggi, do ano seguinte, está contratado um outro tanto. Essa é que é a gravidade do processo, senhor, na sua outra vida de empresário. Sabe que se tivesse que enfrentar um dia nas suas empresas algo palidamente semelhante a isso, não dormiria mais. Portanto, nós não podemos mais dormir aqui em Brasília. Nós temos que ficar em estado de vigília até que esse valor caia para uns 200 e poucos bilhões e rapidamente. Então, a pergunta é muito simples. Que jogo nós temos que jogar para essa despesa financeira cair para o tanto que ela tem que cair? Só que com um detalhe, seria fácil aqui para um classificador de risco dizer, bom, então vamos aqui fazer a operação Argentina, vamos ao calote. Isso tem repercussões de jogar esta República para um estado de completa anomia econômica, o completo e total descontrole. Muito pelo contrário, nós temos que encarar que o devido tem que ser pago. Mas só que, dadas as características explicadas aqui, esta dívida, que é quase uma quase moeda, ela pode ser rapidamente repactuada em outros termos dentro dos meios do próprio mercado. Porque ela é uma dívida de duração muito curta, e é uma dívida cuja boa parte dos papéis que a lastreiam são papéis atrelados ao juro, à Selic diária, e, portanto, tem todas as características de uma quase moeda que, no tempo dos seus vencimentos, se tivermos o resto do trabalho fiscal pronto, ela vai indo para o lugar com a ajuda do sistema bancário, que tem que passar também por uma séria reforma financeira para que ele faça e cumpra a sua missão social. Portanto, é um trabalho interessante. Apenas por uma curiosidade, a gente tem que lembrar, porque a maior parte dos brasileiros que, inclusive, nos acompanha
pela mídia, não tem ideia do que são 500 bilhões de reais e não sabe que o mesmo Brasil que se preocupou fiscalmente, e é engraçado como o Brasil se preocupou bastante, o Brasil da opinião pública comum, se teria condições o Brasil de suportar o custo, senador Álvaro Dias, de uma Copa do Mundo em 4 anos, 12 arenas, em 12 capitais. Pois bem, o Brasil, senador Gereissati, está hoje contratado com 21 Copas do Mundo só este ano. Isso tem que é um país, sei que é um país forte, decidido, corajoso, vigoroso financeiramente. Estou fazendo troça, mas com um aspecto gravíssimo. São 21 Copas do Mundo. Então, nós não podemos ter 42 contratando o mesmo tanto no ano que vem. É tão grave quanto isso. Não? Em comparação com os Estados Unidos, vamos passar para a solucionática. Nós não podemos fazer isso que os Estados Unidos fizeram. Estamos empipinados financeiramente, então a minha taxa de juros... ela passa a ser próxima de zero. O gráfico mostra, ele é autoexplicativo. O que acontece é que, com a quebra do Lehman Brothers, não por causa só dessa quebra, mas por conta de toda a bolha financeira, a dívida pública federal, que era de 64% do PIB dos Estados Unidos, diga-se passagem, é um número parecido com a nossa dívida pública hoje, o que mostra que, do ponto de vista de estoque do endividamento, segundo a boa notícia, ainda temos salvação, o que é preciso é intervenção, como eu disse, cirúrgica imediata nesse processo. Estados Unidos hoje, que é um emissor de moeda de circulação internacional, portanto, repito, diferente do nosso realzinho, ele conseguiu estancar o processo quando chegou a 101% de endividamento em relação ao seu PIB. Ali na linha pontilhada se mostra como ele iria realmente para uma situação mais explosiva, não fosse o quê? O Budget Control Act, aprovado em 2011, por insistência, bem verdade, da banda republicana, que fez pé firme junto ao presidente Obama, e a coragem do presidente Obama de introduzir o ato final, que foi em 2013, quando não houve um acordo entre Câmara e Senado sobre o que cortar, entra em cena o chamado, que aqui eu conviria nós não usarmos esse termo, é muito americano e pouco brasileiro, do sequestration, não é? E que é bem americano, não é? Sequestration. Lá eles vão para o sequestro do nível da despesa que seja necessário para que a despesa, senador Delcídio, volte para o tanto que tem que ser. E nisso foram republicanos, porque tanto os republicanos quanto os democratas apoiaram o Budget Control Act. E isso, obviamente, deu como resultado exatamente que os encargos da dívida pública nos Estados Unidos se mantiveram em 1,3% do PIB. Comparem com os 8% do PIB do Brasil. O senador Álvaro Luiz já tem a sua resposta para as preocupações em relação à dívida. 1,3% do PIB é um custo financeiro anual perfeitamente compatível com uma república bem organizada. 8% do PIB é inviável. 8% do PIB, ou qualquer coisa parecida com 4%, 5%, pode-se até ter como uma medida dura no momento de ajustar o país. Foi exatamente o que introduziu o rigoroso presidente do Fed, Paul Volcker, nos difíceis e descontrolados anos 70, e o gráfico é apresentado aí, Delcídio, para a gente mostrar como é até plausível que muitas vezes o juro tenha que ser aumentado, sim, o Banco Central tenha que ser severíssimo, mas são períodos curtos. Se essa intervenção durar mais do que alguns meses, no máximo um ano ou dois, é função de uma casa como o Senado Federal convocar todos da área econômica do governo e plantar-lhes uma boa sabatina, por que diabos esse assunto dessa convalescência está durando tanto. Não é? E é exatamente o período Greenspan que faz com que o custo financeiro dos Estados Unidos esteja sob controle. Outra não foi a atitude, e até antes da dos Estados Unidos, da chanceler Angela Merkel, que em nível constitucional alterou a Constituição alemã
para introduzir o que ela chama de debt brake, que é um freio na dívida, um freio no endividamento, que obviamente implica num freio na despesa pública, ao qual aplicou também um limitador de despesa. E vocês observem que a dívida, o déficit americano, alemão, e aí me refiro ao déficit alemão, que estava querendo passar dos 3%, que é o máximo autorizado pelo Tratado de Maastricht, que é essa linha pontilhada, e que no ano de 2009 tinha afundado aquela área vermelha que afunda para além do limite de Maastricht, com a introdução em 2010 do programa Merkel plurianual também. Veja-se, esse programa é introduzido, senador Paulo Bauer, também obrigando os estados alemães, os estados federados, em diversos anos a fazerem esse trabalho de ajustamento. Não se trata de um programa de arrocho, é um programa gradual, inteligente, bem bolado, de colocar as finanças públicas, tanto do governo federal, quanto dos estados federados e até dos governos locais, num outro patamar de governança. Em suma, é um programa inteligente, onde ninguém morre e todo mundo se salva. Isso é muito importante para que se distinga de programas draconianos. Por isso, ele tem que ser plurianual. Repito, por isso ele tem que ser plurianual. E vejam, para que a gente não tenha nenhuma dúvida, senador Delcídio, sobre quanto à anomalia do encargo público brasileiro. Senhores todos que são, além de parlamentares, bons matemáticos, eu acho que não terão dificuldade de acompanhar. Aqui no eixo dos X está a posição de cada um desses países que estão ao longo dessa linha ascendente na proporção da dívida em relação ao PIB. Enquanto no eixo vertical, que é o eixo chamado dos Y, o encargo dessa mesma dívida como proporção do mesmo PIB. Com isso, países diferentes, de estágios de desenvolvimento diferentes, podem ser, de alguma forma, comparados, porque está tudo em relação ao próprio PIB de cada um desses países. E a linha que, de certa forma, vamos dizer, a resultante, ascendente, meio que linear, ela é, obviamente, ascendente e linear, porque quanto maior o endividamento, em princípio, maior o encargo. E, portanto, quem tem mais endividamento tem mais encargo. Então, se observarem a dona Grécia, que está lá na ponta direita, ela está devendo, coitada, e provavelmente quebrada, mesmo com todos os auxílios, 180%. Existe um livro do Rogoff e da Reinhardt que dizem que, a partir dos 90% do PIB, senador Fernando Bezerra, já entramos numa zona de sombra dessa relação dívida-PIB. É uma área em que aí o classificador de risco já não sabe se você, como país, tem mesmo condições de arcar com o seu endividamento ou não. Portanto, 60% é perfeitamente razoável, 80% é muito acima de um limite prudencial, 90% do PIB já é um país em sérias dificuldades, por isso houve o downgrade dos Estados Unidos, e a nossa SR rating, diga-se de passagem, a empresa que dirijo de classificação de risco, embora ninguém tenha nos perguntado, foi a primeira empresa no mundo que fez uma avaliação dos Estados Unidos ainda em 2009 e fez o downgrade americano, trazendo para o número a letra duplo A. E isso foi publicado na época, senador Gereissati, no The Economist. Ou seja, a gente não erra tanto em matéria de sensibilidade a números, inclusive em nível mundial. Por isso, estou muito à vontade de dizer que a avaliação do Brasil, e essa é a opinião oficial da SR Rating, nunca foi investment grade. Nós fomos investment grade por adulação das agências de risco americanas, que normalmente surfam a onda das euforias dos ciclos. Nós nunca fizemos o dever de casa para passar para a condição investment grade. Agora, potencialmente, somos um país de nível A ou duplo A. Esse é o potencial do Brasil. E é isso que eu gostaria que nós começássemos a contratar neste Congresso Nacional, independentemente do outro lado da rua, do Palácio do Planalto, que daqui saíssem as decisões necessárias para que, com qualquer inquilino do Palácio, a gente conseguisse levar o Brasil, em 2022, a uma condição, se não duplo A, a uma condição A, sem pedir nem conversar com nenhum classificador de risco. Isso não é uma coisa que se combine com o classificador de risco. Eles é que vêm dar a nota que eles percebem que o país e o governo merecem.
Portanto, o Brasil ele está como um patinho feio. Vocês observem que em 2014, que é o pontinho verde, ele já estava querendo sair fora completamente do alinhamento. E neste ano corrente, 2015, aí ele quase fura o teto aqui da nossa casa aqui no Senado e, portanto, estamos numa condição extremamente grave. Portanto, eu aqui, já para começar a concluir, gostaria de insistir no caráter cirúrgico dessa medida que nós temos que tomar, sob pena de óbito do crescimento econômico. Uma atuação emergencial tem que ser feita com um plano estrutural e também introduzindo uma visão financeira da gestão da dívida pública. Como soluções, eu gostaria de deixar claro que sem um tratamento da simplificação fiscal, que não é matéria de hoje, nós não poderemos chegar a bom termo. Portanto, nós temos que introduzir na legislação brasileira uma regra de moderação da carga tributária, felizmente introduzida pela primeira vez nesse novo relatório que está sendo votado essa semana na Comissão de Reforma Tributária. E, para além disso, aprovar-se com a celeridade possível a iniciativa do senador Paulo Bauer, que renova o artigo 67 da Lei de Responsabilidade Fiscal, e se aprove um Conselho de Gestão Fiscal que venha a ser o conselho que acompanha e que, nos dá notícias ao Senado cotidianamente do que acontece com a República, que não tenhamos nunca mais fazer uma sessão como essa, em que, tomados pelo susto de números que não foram devidamente antecipados, temos que fazer meio que, eu me sinto, uma sessão de emergência, porque estamos aqui, e ainda bem que há senadores atentos para a situação, e por isso os elogio muito, que a gente tenha que trazer emergencialmente essa discussão, porque não há nenhum órgão que toque o apito do ponto de vista fiscal. Eu diria que está faltando do lado fiscal o trabalho que, com todas as limitações, o Copom já faz do lado da inflação. Mesmo mal comportada, a inflação tem um acompanhamento mensal, tem 12 pessoas que se sentam lá e acompanham isso desde 1999. Esse rito é importantíssimo. Esse rito falta do lado fiscal. O Conselho de Gestão Fiscal poderia abreviar isso e, com a vantagem, já consta da Lei de Responsabilidade Fiscal, bastando a sua regulamentação. Quanto ao lado das despesas, eu acho que também estamos em boa condição e gostaria, com toda a humildade, de fazer-lhes uma sugestão. Pegar carona num diploma legal burocrático, até hoje burocrático. Eu tive a ocasião de ler e vi que não continha as orientações de princípios orçamentários que deveria ter, que é o PPA, o Plano Plurianual, que por acaso está para ser votado. Este plano plurianual, que começa e pega do segundo ano de cada administração até o primeiro da gestão seguinte, deveria conter todas as regras dessa lei de controle orçamentário nova, e eu acho que é uma boa notícia saber que esse cavalo está passando selado, bastando que a gente monte nele, coloque as regras orçamentárias, os limitadores de despesas, as orientações para o novo programa estrutural, as orientações para o Banco Central no plano financeiro, porque não podemos continuar com a composição anormal de dívida pública, como se fôssemos uma republiqueta que não tem uma moeda confiável, e, obviamente, pegar carona na LDO, que também está sendo em processo de votação. Creio que, inclusive, a presidente da comissão mista, a senadora Rosa de Freitas, terá interesse nessa matéria. E, finalmente, tratará da dívida ao economista Biscola, não vou falar tanto nisso, mas eu acho que existe também uma abertura importantíssima. Quando nós presidíamos a Academia Internacional de Direito e Economia, ainda nos anos 90, fizemos uma insistência muito grande para que houvesse a regulamentação do artigo 163, inciso 2, da nossa Constituição. Os que forem ali folhear vão ver que ele trata da lei complementar para regulamentar a dívida pública. Senador Álvaro Dias, esse é o momento de o senhor introduzir com alguns dos seus colegas uma legislação para ser votada em regime de urgência em nível... Ah, sim? Do senador José Serra. Já perfeito. Então é a hora, porque aí devemos, talvez, à luz desses
controles que precisam ser introduzidos, nós estabelecermos também algumas regras sobre composição, custo, para que a gente não volte a ter que enfrentar 500 bilhões de encargos financeiros no futuro. A lei orçamentária, ela aqui está muito baseada na experiência alemã, na experiência norte-americana e também na experiência mexicana. Ela basicamente tem quatro abordagens: emergencial, que é para o ano que vem, 2016, estrutural, que é a gestão eficiente, que é o que se começa a falar quando se fala em diminuição de ministérios, etc. Tudo isso devia cair, não num afogadilho de medidas pontuais. Devia ser, em homenagem ao grande gestor Vicente Falcone, devia ser falconizada. Devia ser feito com gradualismo, com inteligência, porque o Estado brasileiro não precisa ser minimizado, o que ele precisa ser eficientizado. E, portanto, nós precisamos trabalhar inteligentemente nesse encolhimento saudável da máquina pública. E isso é de 2017 para frente. Precisa dar tempo para o governo pensar e implementar. O emergencial, sim, é que tem que ser feito linearmente, é uma outra abordagem, e, portanto, todos pagam. Na família brasileira, cada rubrica tem que se tornar solidária no esforço comum, não precisa ser um único limitador, mas todos têm que fazer a colaboração, e o financeiro meio que é o resultante final do processo. E ainda tem o extraordinário, que é a etapa de mobilização, ou se quiserem, de desmobilização de ativos. Ainda ontem, um preclaro deputado federal nos lembrava dos terrenos de marinha. Isso dá um grande fundo de investimento imobiliário que pode ir para fazer o funding do Fundo do Regime Geral dos Trabalhadores Brasileiros, que é o fundo que lastreará o futuro INSS, pelo menos nossos sonhos, que consta do artigo 68 da Lei de Responsabilidade Fiscal, jamais regulamentado. Portanto, essa é uma avenida importantíssima, senador, para que a gente organize a nova Previdência, dê capital para os brasileiros, dê capital previdenciário, com o excesso de capital ocioso, como os terrenos de marinha, apenas para citar um exemplo, que aí estão para ter um encaminhamento para o bolso dos milhões e milhões de brasileiros que precisam de lastro para os seus futuros pecúlios previdenciários. Portanto, num grande resumo, a limitação do endividamento tem que ser prudencial e terminativa, tem que se fazer uma limitação prudencial da expansão da despesa pública com base no crescimento estimado do PIB nominal, ou seja, aqui temos que ter o efeito família. Brasília tem que torcer para que seus financiadores estejam bem, os pagadores de impostos estejam bem, saudáveis. Aí Brasília cresce, os salários crescem, as aposentadorias crescem. Se os pagadores estão mal, Brasília tem que chorar junto. É simples. Isso, nós somos uma família, é a família brasileira. Nós não podemos aqui nos eximir, nos isolar, porque o artigo tal da Constituição, o artigo tal da lei tal, me deixou na posição de irredutível, imexível, inamovível. Todos são mexíveis, movíveis. Porque se os pagadores de impostos não têm mais como pagar, todos pagaremos. Essa é a regra. Portanto, o resultado, já calculado, é uma estimativa, mas ele tem o intuito de mostrar como o gradualismo e a plurianualidade faz com que caiba na conta. Nós temos é que arrumar o banqueiro certo para nos bancar nessa recuperação extrajudicial do Brasil. E esse banqueiro é o Brasil. Diferentemente da situação das empresas, tem que buscar uma instituição bancária, o Brasil tem que buscar o próprio Brasil, através de uma recuperação dentro do próprio endividamento público que tem que ir para os eixos. Então, os senhores observem, existe só um quadrinho vermelho ali que é a parte emergencial do programa. Verifiquem como o emergencial, embora adotado cirurgicamente em 2016, senador Bezerra, é um único esforço num único ano e a conta está feita. Não é nenhuma conta exorbitante, é maior do que pretende a presidente Dilma ou Joaquim Levy. São 90 bilhões, mas não são 900 bilhões. Não são a cobertura, senador Alves do Dias, dos 500 bilhões integralmente dos nossos encargos financeiros.
Né? Nem a Angela Merkel nos pediria isso. É claro que nós vamos ter que, infelizmente, rolar a parte principal desses intragáveis 500 bilhões, mas que eles não se repitam. E nós temos que fazer um esforço dito primário, não gostaria de mais usar essa palavra terrível, mas vou usar um esforço primário da ordem de 90 bilhões, ao que se soma um trabalho, talvez, de já estrutural da ordem de uns 17 bilhões, que o governo federal, creio, que já está fazendo com esses cortes variados, e portanto, temos aí um esforço final da ordem de 107 bilhões. Depois, o programa passa a ser, como eu disse, falconiano. Ele é apenas o esforço azul, o esforço do programa estrutural de eficientização progressiva do governo rumo a 2022. E observem que esse é o truque final, senador Gereissati. O esforço para o qual estamos fazendo um programa indireto apenas, que é o lado financeiro, que é a área verde, ela é que nos vai dar o maior bônus, que é que, como acontece com as empresas que passam a fazer seu dever de casa no plano empresarial, ou seja, a redução do encargo financeiro vem como um bônus para a empresa bem administrada. O Brasil é uma empresa pessimamente administrada e paga as taxas de juros mais anormais do mundo. Nós temos que nos tornar uma empresa bem administrada e, obviamente, teremos o maior bônus, que é o bônus financeiro. Vocês observem que todo esse cálculo é feito em relação ao que seria a inércia. Essa inércia, que é a linha vermelha, e com isso concluo a apresentação, apenas para lhes dar uma sensibilidade, tem dois recados. A inércia é explosiva, senador Alves Dias. Ela está ali só para constar. Porque antes disso, nós morremos na praia. Nós vamos para a explosão inflacionária a partir de uma explosão cambial. E isso não está muito longe de acontecer se não houver uma palavra do Congresso Nacional. Segundo recado. O programa emergencial, se feito de modo solteiro, eu não poderia ser mais enfático a esse respeito, ele é praticamente inútil, senador Bezerra, porque é a linha amarela. Você faz o esforço 2016 para trazer o dispêndio para baixo, a despesa não financeira, mas depois não faz o resto do dever de casa e o dispêndio continua crescendo. E o resultado é que, em termos de encargos financeiros, a dívida federal não cai em termos de proporção do PIB. Os 7,7 de encargos viram 9, quase 10, que obviamente são inviáveis nós continuarmos pagando 9, 10% por vários anos seguidos. Nós temos que voltar para um 2,9, que ainda é maior do que o encargo americano. Eu creio que no dia que nós chegarmos, senador Álvaro Dias, a esse bom comportamento, nós vamos pagar menos de 2,9% do PIB, porque tenho duas certezas. O PIB, que é o denominador dessa conta, vai ser surpreendentemente maior e muito mais vigoroso. E, portanto, a proporção cai com o aumento do denominador. E o próprio custo cairá também. Essa é uma conta conservadora. E os encargos financeiros em relação à arrecadação, que o senhor citava agora há pouco, que passa de 40% do comprometimento da arrecadação federal, completamente inviável, nós temos que trazer para os de 15, 16% ao longo dos próximos anos. E, finalmente, o que conclui a beleza, vamos dizer, de uma programação dessa, que realmente resgatará a credibilidade, vai fazer o que os bons economistas chamam de inversão das expectativas. E é com isso que contam sempre os bons programas de governo. Os bons programas econômicos não são aqueles que esperam 2, 3 anos para fruir os seus resultados. São aqueles que têm credibilidade suficiente para desengavetar os projetos empresariais imediatamente, senador Bezerra. E é exatamente esse programa que leva em 2022 o saldo nominal do orçamento da República para magro 0,19% do PIB, ou seja, encostando no equilíbrio nominal. Óbvio que, em proporção do PIB, a dívida pública deixa de ser explosiva, ir para os 100% e cai de novo para 40% do PIB.
Portanto, esse é um conjunto que conforma uma agenda de crescimento sobre a qual o Movimento Brasil Eficiente tem trabalhado, que inclui, obviamente, o capítulo do FGTS, da Previdência, da Habitação. Em boa hora, o senador Renan Calheiros, a quem elogio por isso, criou uma comissão especial para a desburocratização. Esse tema também está sendo diretamente tratado, a simplificação tributária e os necessários avanços trabalhistas. Todo esse conjunto se viabiliza se a decisão sobre uma lei de controle orçamentário for tomada. Nenhuma desses outros capítulos da agenda fazem sentido, entretanto, se o controle orçamentário não for primariamente considerado. Eu não tratarei da simplificação tributária, se houver interesse, pela matéria que está sendo tratada nesse momento pela Câmara Federal. E, repito, o excelente relatório que está para ser votado do deputado André Moura trata desse assunto com muita inteligência. Eu apenas consideraria mostrar um aspecto, que é ele haver adotado essa ideia da Operadora Nacional de Distribuição da Arrecadação, apenas para lhes dar uma notícia de uma novidade que pode simplificar todo o pandemônio tributário, que é um órgão parecido com uma CETIP, que ao final de cada dia garante para os governadores e para os prefeitos distribuição automática e neutra de todas as arrecadações que são feitas nesse regime simplificado. Devo a um comentário, 5 anos atrás, do senador Blairo Maggi, que num jantar em que começávamos a discutir essa simplificação, o senhor provavelmente não lembra mais disso, mas talvez lembre, ali num daqueles hotéis, me chamou a atenção da necessidade de se dar garantia em qualquer reforma tributária para aqueles que têm obrigação de pagar uma folha de pagamento no dia 30, terem a segurança do seu fluxo de caixa, senador Bezerra. E, portanto, o relatório do deputado André Moura ter adotado essa ideia da simplificação automática e do automatismo da distribuição é um avanço extraordinário para essa grande, esse grande arquitetura nova que fará o Brasil ficar normal, que é ter um único tributo circulatório. Nós precisamos nos normalizar. O Brasil precisa partir para ser normal. Todos os países do mundo têm um único tributo sobre a circulação de mercadorias e serviços. Nós temos que ter um único tributo e fazer a conta de trás para frente. Como é que eu chego a ter um único tributo em X meses ou X anos? Eu prefiro em X meses. O relatório do deputado André Moura nos aponta para X anos. Tudo bem, mas o Brasil tem pressa e, portanto, um tributo circulatório e que aí sim... Eu posso também fazer essa aposta, se tiver aqui um setor de apostas, eu lhes faria aposta. Se nós comprássemos essa briga, o Brasil volta a crescer, senador e economista, antes de mais nada, Cristóvão Buarque, 5% ao ano. Nós vamos surpreender os próprios brasileiros e o mundo com esse realinhamento financeiro que eu coloco na frente de todos, da dívida, o realinhamento fiscal e de gestão, e o realinhamento desse eixo que é educação, inovação e saúde, que é o que complementa o capítulo do avanço de produtividade que os brasileiros estão devendo aos brasileiros. Produtividade e eficiência. Muito obrigado a todos.